Thank you. E aí, galera, aqui é o Absinto. Como de praxe, domingo eu gravo aqui uns jogos aleatórios. Eu tô jogando Warface, tô com o Raymor aí. Fala aí, Raymor. E aí? Não vai jogar um de faquinha aqui, porque o último que eu joguei chamaram de hack, mano. Que patifaria que é essa? Eu peguei em primeiro lugar nas duas fases de faca e chamaram de hack. Aí eu tô jogando uma aqui. Você pode ver que tem pouca pessoa por enquanto. Vai entrar a galera aí. Você vai ver o açougueiro mais dado do mundo. Até o Raymor, se marcar na reta. Raymor, ele gosta de morrer pra mim, então. Aí vai começar o jogo já. Eu tô com uma faquinha de picar gelo. Vocês podem ver. Vamos bolar então. Caiu. Mas é, mano, igualzinho. Ó, um cara aqui. Matou ele. Ah, mano, o cara me matou. Eu matei um, pelo menos? Não. O cara matou os dois e deixou eu morto. Ó, tão correndo ali. Essa fase sempre é maneirinha, porque sempre enche de gente. Ó, o cara ali. Olha, você é Oh. louco, cara. O cara tá de pá? Não, aqui é normal. Nossa, pulo do dragão. Cadê os caras? É, mano, pulei no pescoço do cara ali. Ah, achei um ali, ó. Ó, Raimo, vem aqui, vem de frente, Raimo. Ah, cansado. Falei pra você que eu gosto de matar o Raimo. Nossa, tem um cara açougueiro ali. Deixa eu ver. É isso aí mesmo, matou três já. Tem sete pessoas já. Raimer, mata o cara, Raimer. O cara vai ficar me matando. Matei. Matou ele? Matei. Também eu dei uma facada no cara, deixei o cara com pouca vida. Ah, você entrou com um par. Nossa Senhora. Nossa, o outro deslizou e matou ele, eu matei o outro. Ó, tem um ali, ó. Corre, corre, corre. Nossa, o cara pegou no ar, no pulo do dragão. Deu uma facada no meu esôfago. Matei um aqui. Eu acho que tem um aqui atrás. Tem não. Assim que é maneiro, ó. A fase começa a encher. Mas aí tá matando os caras ainda. Ah, Morre não, Raimer. Nossa senhora! Esse cara que vem de pá é meio tenso matar, mano. é. Cara aqui no Facebook enchendo o saco. Vai, filho. Vem pulando na reta aí pra você ver o que acontece com você. Ah. Você ia dar uma servida na minha orelha ali, né? Ah, esses caras de pá assim é meio tenso, mano. Aí morreu indo o cara de pá. Você dá um hit nele, a outra pessoa vai e mata. Olha, esse cara é só um. Aqui, ó. Olha lá, matei um, outro de pá matou eu. Costinha. Olha o cara correndo ali. Tem um pra dois pra cá, então eu vou pra cá. Matei o cara. Me senti em terceiro. Olha. Só vinguei sua morte, Raim, tá? Você não falar que eu nunca dei nada pra você. Olha lá, mano. Ah, eu tava com pouca vida também. Eu tomei uma facada no peito ali. Eu tô em terceiro, mas matei mais gente. Só ganhei menos ponto. Vem, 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 vem. Ah, esses caras de Você pau. viu? O cara foi deslizando e matou você ali. Ai, mano, que isso? Tô em primeiro lugar? Não. Olha o cara apagado ali. Andando, nem viu o cara do lado dele. Eu tô com menos ponto, porque o cara de pau, acho que só dá uma na orelha dos caras e mata. Olha. Ah, que isso, mano. Olha, 11 e 9, tô em quinto. Peguei o mesmo, tô com o mesmo frag do primeiro lugar. Agora passei, 12 e 9. Esse Warface conta muito em ponto. Eu posso ter matado mais se eu tiver com menos ponto. Não adiantou nada. Olha, mano. Eu vou pegar um, devo comprar uma Nossa pazinha assim. Senhora. Agora o frag do cara sumiu. Subiu pra caramba. Tramontino o É nome hack dele. esse cara. É, eu também tô achando. Ah, o Raimo foi pro saco já. Matei dois.
Nossa, açougueiro! Vai! Agora me deu açougueiro. Até que enfim. 15 e 11. Olha, é hack. É, porque ele acabou de entrar no jogo, já passou em primeiro já. Tem hora, galera, que fica meio tenso que entra esse saque aqui, ó. Aí começa a matar todo mundo. Olha. Matei ele, pelo menos. Dou pro dragão, filho. Não paro na reta. Olha, você vê, mano? Esse Tramontina. Acabar de matar ele ali porque foi pausado ainda. Se fosse normal, não matava. 17. Olha. Ai, quase que eu levo 3. Levei 2. Me matou, você. Eu sei que era o terceiro ali. Eu Oi? tinha visto dois na minha reta ali. Ai, cara, corre, corre. Tem dois aqui atrás do caminhão. Nossa, o cara levou o Raimo, marditinho. Levou três. Volta ali, Raimo. Traz seu. Tinha mais dois, cara. Matou também. Vai, dá. Vai arrastando, vai. Ai, mano. Que isso? 20 e 15. Você pode ver que o cara nem responde, ó. Esse é lá o Tride, o Fox, aquela hora que falou que era hack. Ele faz que todo mundo é hack. Olha, pra você ver. Deixa eu dar uma volta por aqui. Escolhe lindo, meu Deus. Já encheu gente? Não, tem mais algumas vagas ainda. Olha, mano, que isso? Agora morreu, tomou no fígado ali. Eu vi o cara morrer. Cadê o Heimer? Tô com saudade de matar o Heimer. Ó, Tramontina já matou. Ah, até que enfim matei ele uma vez. Ah, double kill, vai me segurando. Nossa, ganhei pouco ponto. Açougueiro, matei uns 15 caboclos junto ali. Double kill. Ban, porque o cara, sei lá o que. Tem um chorando ali. Vai, deita no chão pra morrer. Me ajudou mais ainda. Ah, agora não deu tempo. Quem que me matou? Agora não foi, foi o Fox. Vai reportar lá, vai lá. Ó, um cara aqui correndo aqui, ó. Ai, hack. Matei o hack. Não, não foi o hack não, foi outro cara. Foi o parente. Ah, tramo. Ah, agora não deu. Juntou três no canto ali. Tô em segundo lugar ainda. Ai, Olha. ga... Ah, sem vida. O cara deu uma facada em mim ali ainda. Ó, que você tá gravando. Fala, já vou reportar lá já esse hack maldito. Ah, deu tempo, tava baixando. Fox double kill. Ó, pra vocês verem, ó, tô em terceiro, matei mais gente, mas tô em terceiro lugar. Por causa o cara conseguiu mais ponto. Certeza que você matou mais? Não, matei 29, o cara matou 24 na minha frente. Cara, o Tamutinha matou 52. É, 59-14. Nem o mais habilidoso do mundo consegue um frag disso daí. O cara que tava falando que o cara é hack falou que ele não é hack agora. Olha, você é louco, subi demais, foco. Nossa, tem um cara que morreu 22 vezes sem matar ninguém. Olha, você vê? Cara, só pra você matar o Tramontino só por costas, só. Costinha você mata ele. Por frente é meio tenso. Ah, triplo kill, vai me segurando. Ah, pai é muito Vai, entrou mais um agora. Eu sei que a pazinha é boa, dá uma só, mas o cara ali tá clicando. O bagulho tá indo direto nos outros já. toma. Ó, double kill. Oi, ah. É, eu sei, raiva. É.
Lá vai só com a direitinha, assim, pra dar uma só e se ferra, tá vendo? Cadê os caras? Ah, tá ali embaixo. Os caras só ficam no mesmo lugar também. Nossa, essa aí foi bonita. Aí você vê, ele nem chega perto, mano. Sei lá, ele tá batendo no ar e matando. Eu não entendo muito bem o que ele tá fazendo ali pra matar os outros. Ó, ninja. Estilo ninja. Vai acabar. Olha. Ai, meu Deus, como eu não consegui matar o cara? Olha lá, ó, 35, 27. Batei com o cara. Seu cara mat... tem mais ponto, muito mais ponto. Eu puxei a pá antes de você. Olha lá, eles começam a dar desculpinha. Ah, outro baba ovo, eu posso provar. Nossa, eu posso pra... É, vai provar como? Ah, eu pei de nível ainda. Desculpe. Dá um adeus pra galera aí, Heimer. Alô. Se gostou do seu joinha favorito, deixe nos comentários aí o que você quiser e falou.